Uma vez, um jovem chegou diante de nosso fundador, Monsenhor João, se ajoelhou diante dele e disse: Monsenhor João, na verdade na época nem era Monsenhor ainda, e disse: Senhor João, não era padre, o que eu faço para ser santo? E Monsenhor João olhou para ele e disse: O senhor quer realmente ser santo? É o que eu mais quero. E Monsenhor João disse a ele: O senhor vai ser santo. Desde que o senhor reze. Está bem. Para que nós estamos nessa terra? O que nós estamos buscando? Pare um pouco o que está fazendo. Vamos nos perguntar: o que eu estou buscando? Eu estou como este jovem, buscando a santidade? Ou eu me distraí da vida e estou buscando outras coisas? Pare. Seja qual for sua idade, seja qual for sua condição, seja qual for o seu grau de fervor, vamos hoje pensar juntos no verdadeiro sentido que Nosso Senhor quer dar à nossa vida. Nós temos no Evangelho a famosa parte, no capítulo 6 de São João, onde está Nosso Senhor revelando a Eucaristia. No Evangelho de São João não está a narração da missa, da primeira missa, como se pode chamar, da Santa Ceia. Tem a ceia, mas não tem o momento da instituição da Eucaristia, como tem nos outros três evangelistas e como tem também na carta de São Paulo, na primeira carta aos Coríntios. São João não faz, ele escreve o Evangelho depois, mas ele tem detalhes sobre a Sagrada Eucaristia que nenhum dos outros tem. E nós temos no fim do Evangelho de hoje essa afirmação: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Fome e sede é uma necessidade constante. Não tem cura. É uma doença que não tem cura, a fome e a sede. A gente podia acrescentar o sono também. Nós sempre precisamos renovar a fome, ser saciada, a sede, ser também saciada, o sono, através do repouso, constantemente. Símbolos, símbolos das nossas buscas. Nós temos fome de muita coisa. Nós temos sede de muitas coisas. Nós nos cansamos por outras coisas. Está bem, Nosso Senhor afirma aqui: Eu sou o pão da vida, aquele pão que preenche. Quem vem a mim não terá mais fome. O que eu estou buscando na minha vida? O que realmente me falta se eu tenho a Deus? Os santos interpretaram isso. E os santos não buscam nada. Os santos vivem num abandono nas mãos de Deus. Olha que podem ser religiosos, podem ser santos casados, podem ser santos reis com o governo de toda uma população, podem ser santos de todas as categorias, de todas as idades, homens e mulheres. A única preocupação deles é fazer a vontade de Deus. Fazendo a vontade de Deus, eles cumprem os próprios deveres. Um marido santo nunca vai deixar de faltar pão na família. Uma esposa santa nunca vai deixar de servir bem a família, de educar bem os filhos. Um filho santo vai respeitar seus pais. Como tudo seria diferente se nós buscássemos em primeiro lugar ser santos. Mas como nós buscamos todo o resto, nós buscamos dinheiro, nós buscamos vaidade, nós buscamos aparência física, nós buscamos que nos respeitem. Devemos buscar, mas exageradamente, nós buscamos que nos estimem. Nós buscamos, às vezes, até que nos adorem. E a santidade? Eu realmente busco a santidade? Como é que eu vou saber? Eu rezo? Eu busco o pão da vida? Eu comungo com frequência? Imagine se dissessem para nós que Jesus está lá na Palestina e provassem que realmente ele apareceu, ele vai ficar lá por um ano. Nós dávamos a vida para viajar para lá. Vendíamos o rim. Como se diz, eu vendo meus olhos. Não daria porque aí eu não veria. Mas ainda que fosse só para escutá-lo, uma palavra de Jesus, ouvir ele dizer algo, ainda que ele falasse em hebraico e nós não entendêssemos, é a vibração da voz dele. Está bem, ele está no Santíssimo Sacramento. Ele diz: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome. Na Eucaristia, os nossos desejos vão sendo completamente saciados e nós encontramos a paz e a felicidade que nós tanto buscamos no lugar errado. Então, peçamos a Nossa Senhora que nos lembre para que realmente nós existimos. É para ser santos.
a partir da santidade, todo o resto atinge a sua plenitude, inclusive a sua eficácia. Nós vamos ser melhores, inclusive profissionalmente, sendo santos diante de Deus. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.